Nesse mato, dizendo que você tem que olhar para as estrelas, dizendo que você tem que escutar música, dizendo que você tem que escutar música, dizendo que você tem que escutar música, dizendo que você tem que escutar música. No que música? A mente aberta para crer no que você acreditar, no que você quiser, no que você mais gosta. No que música? Ah, a mente habita vida abertamente. E todo dia a gente planta uma semente, mente muda. Uma semente, mente muda. Dizendo que você não quer mais assistir televisão. Televisão. Dizendo que você não fica em frente do computador. Dizendo que você tem que sair para a areia, dizendo que você tem que mergulhar nesse mar, dizendo que você tem que olhar para as estrelas, dizendo que você tem que escutar música, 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 dizendo que você tem que escutar música.